canoísta Rui Lacerda manifestou-se feliz e honrado por ser o primeiro bicampeão europeu português da modalidade, com o título em maratonas C1 sub-23 conquistado na Eslováquia. Ser bicampeão da Europa de maratonas é uma sensação muito boa, apesar de todo o sacrifício que foi preciso dentro da água, consegui revalidar o título que conquistei ano passado em Portugal. Provei o meu valor, mas também não posso esconder que me lembrei muitas vezes do Samuel durante a prova, que provavelmente conseguíamos tentar fugir os dois, mas foi uma tática de prova diferente e conseguiu usufruir da tática e conseguir ganhar o título europeu. O selecionador Rui Câncio considerou que a seleção portuguesa de canoagem teve hoje um desempenho melhor do que o esperado. Este dia correu muito bem, melhor até que o que prevíamos, pois tivemos primeiro aquele episódio bastante caricato pela negativa com o nosso atleta André Azevedo, que foi anunciado aos microfones da organização como terceiro classificado, e depois na altura da entrega das medalhas chamaram o atleta alemão em vez de chamar o nosso atleta. E depois, após protesto nosso, vamos ver, e efetivamente o André perdeu por escassos milésimos de segundos com o atleta alemão. Depois tivemos também a participação do atleta da C1 Júnior, João Marinho, que faz também um brilhante quarto lugar. Naqueles lugares que nós perspectivávamos, dois muito em cima, muito perto da medalha, e que foi o que aconteceu, dois quartos. Depois tivemos do Lacerda a revalidar o seu título, bicampeão europeu, primeira vez na história da canoagem portuguesa em que o atleta em dois campeonatos consecutivos consegue revalidar o título. É um feito histórico para a modalidade. O selecionador Lusen elogiou ainda o quinto lugar de Miguel Rodrigues, o mais jovem participante na prova de sub-23 em K1 e que foi bronze júnior em 2013, tendo ainda antecipado a participação lusa no sábado, dia em que entrou em competição Nuno Barros e João Ramalho.